Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. Queridos irmãos, neste domingo quinto de Pentecostes, Nosso Senhor lembra que a nossa justiça tem de ser superior ao dos escribas e fariseus se queremos entrar no reino dos céus. Isto é, não basta praticar a justiça como a praticavam os escribas e fariseus. E aqui Nosso Senhor faz uma aplicação ao quinto mandamento. Quer que não só evitemos o assassínio, peca também contra o quinto mandamento quem guarda e alimenta na sua alma sentimentos de animosidade, de ódio, de cólera contra o seu próximo. E que acaba por ultrajá-lo com palavras injuriosas de desprezo ou de indignação. O Senhor fala em duas palavras que para nós não fazem muito sentido. Raca significa insensato, digamos, o seu significado aparentemente cabeça vazia, desmiolado. E o segundo insulto, louco, loucura de quem se rebela contra Deus. Digamos, é a loucura de quem vive sem Deus. Hoje, para nós, isto também não faz muito sentido. Era equivalente a impio ou ateu. Hoje, há tantos impios e ateus que não acreditam em Deus. Mas, na época de Nosso Senhor, um judeu praticava a lei, não entrava na sua imaginação alguém que vivesse sem Deus, mesmo dado aos ídolos, praticava uma religião. Digamos, não existia então, digamos, ateísmo. Então, são dois significados, digamos, que eram realmente insultos contra o próximo. Mas eu gostaria de me referir a outra questão, que também tem a ver com os insultos, de uma maneira ou de outra. E é mais este defeito que está em todos nós, desta linguagem com palavrões, com expressões incorretas que não condizem como um católico. Isto está em todos nós. Quando ficamos, digamos, aborrecidos, com zanga, pronto, esta facilidade com que saem dos nossos lábios palavras que não são corretas. Isto se tornou, digamos, infelizmente, na cultura popular de hoje, uma coisa ordinária, habitual. Digamos, isto acontece na música, no cinema. O cinema hoje é quase pior para a linguagem que pelas imagens. Na literatura, na linguagem cotidiana. E não só por parte de homens. Às vezes um fica admirado de que as mulheres, as meninas, também tenham uma linguagem que se fica mal num homem, numa mulher fica ainda pior, ainda pior. Mas, bom, faz parte, digamos, da nossa situação cotidiana. Nós sabemos que se esta linguagem vulgar, palavrões, incluem de alguma maneira, o nome de Deus, bom, atinge, faltamos contra o segundo mandamento, o respeito, devido ao nome de Deus. Se atingimos o próximo com nomes e adjetivos vulgares, pecamos contra o quinto, contra o oitavo mandamento também, que proíbe a maledicência, as fofocas, não é? Sexto mandamento, quando já nossas palavras são palavras ou canções licenciosas. Mas existe esta zona cinzenta, que não entra nenhum dos... Isto, esta linguagem, que podemos considerar como deselegante, pelo menos, como rude, como descortês. Já digo, normalmente quem é bem educado, quem recebeu dos seus pais uma boa educação, um palavrão vai ser como um acidente, acidental, foi sem querer quase, de maneira refletida. Porquê? Porque sempre está este empenho, este desejo, de, como dizer, de respeitar, de respeitarmos a nós próprios, de respeitar o uso da linguagem, de respeitar o nosso próximo, não dá uma má impressão. E digamos isso, na nossa linguagem é um sinal muito claro, digamos, do ambiente em que fomos criados. Manifesta isso, diz que a cortesia e a linguagem, a liturgia, desculpem, a cortesia, a liturgia da caridade. Precisamente a pessoa polida vai demonstrar a sua nobreza, o seu nível, através desta sensibilidade que se manifesta pelas pessoas que nos rodeiam. A Escritura também fala desta necessidade de ter uma linguagem correta sempre. São Paulo, quando os dirige aos Efésios, encoraja-os a evitar uma linguagem suja, um discurso impróprio. Nenhuma palavra má saia da vossa boca, mas só palavras boas para a edificação, de maneira que façam bem aos que ouvem, fazer bem aos que estão ao nosso redor. Aos colossenses, a vossa conversação seja sempre amável, condimentada com sal de sabedoria, para que saibais responder a cada um como é preciso. Isto é, a nossa comunicação deveria ser sempre graciosa,
presenteira, nunca conter profanidade ou desconsideração como nosso próximo. E o princípio porquê? Porque esta obrigação como católicos de falar bem? É de São Paulo, não vos conformeis com este mundo. Não vos conformeis. Mas reformai-vos como o renovamento do vosso espírito para que reconheçais qual é a vontade de Deus, o que é bom, o que lhe agrada, o que é perfeito. Nós católicos, isso é o que temos de estar à procura sempre. O que é bom, o que agrada a Deus, o que é perfeito. E a nossa união com Cristo exige que abandonemos práticas que, se calhar, práticas censuráveis, que, se calhar, outrora, tínhamos porque não vivíamos da nossa fé católica. Agora, continua São Paulo, deixai também vós tudo isto. A ira, a indignação, a malícia, a maledicência, a palavra torpe da vossa boca. Não mintais uns aos outros, visto que vos despojasteis do homem velho com as suas obras e vos revestisteis do homem novo. Tal é o facto que a nossa condição de cristãos, de católicos, de discípulos de Nosso Senhor, faz com que é uma parte que temos de deixar lado. Não podemos imitar o mundo. E quando aqui fala em palavras torpes, digamos, a palavra torpe vai além de palavrões. É tudo o que fere os bons costumes, a decência, a moral, e que revela um carácter vil. Sim, porque Nosso Senhor diz, o homem bom, do bom tesouro do seu coração tira o bem, e o homem mau, do mau tesouro tira o mal, porque a boca fala da abundância do coração. Atenção, Nosso Senhor insultou também. Teve palavras muito violentas quando, capítulo 23 de São Mateus, vai tratar os escribas e fariseus de hipócritas, de estúpidos, de cegos, de sepulcros blanqueados, de serpentes e de raça de víboras, não são piropos. E não imagino que os escribas e fariseus ficassem contentes a ouvir esta expressão vinda de Nosso Senhor, que conhecia os seus corações. Calificou o rei Herodes de raposa. Não deixa de ser um insulto. E depois aos judeus vai dizer, vós tendes por pai o demónio. Só que em Nosso Senhor esta linguagem forte, agressiva até, nunca foi vulgar, nunca foi ordinária, nunca foi grosseira. Uma coisa é usar um tom da voz que indica autoridade, e basta, chega, tem de ser assim. Outra coisa é cair precisamente nesta vulgaridade que não é conveniente para um católico. E se nós temos o hábito de dizer palavrões, temos de esforçar-nos por corrigir este mau hábito. Temos de manter esta sensibilidade na nossa linguagem que faça com que nos afastemos, já digo, de tudo aquilo que nos pode chocar em músicas, em filmes, em conversas entre colegas e amigos. Saber afastar-nos daquilo que realmente não é agradável a Deus Nosso Senhor. Penso num aspecto também muito comum, mais comum do que um pode pensar, não é? Tudo o que é comentários na net, WhatsApps, etc, etc. Eu tenho visto já, tinha acontecido, de ver uma ferocidade, uma agitação, uma brutalidade numa linguagem de alguém que um pensava uma mosquinha morta e depois, não, é tal pessoa. Ah, está bem. Mas transforma-se quando está... Isto perdemos o norte, não é? Perdemos o norte. Somos capazes de manifestarmos de maneira totalmente distinta como realmente somos, não é? Depois, na cara da pessoa, não somos capazes de falar assim. Mas aí, que ninguém nos vê, e que é praticamente anónimo, temos de cuidar tudo isso. Digamos, é normal que os pais não gostem de ouvir palavrões na boca dos filhos. Isto preocupa. E quando ouvem alguma coisa que... olha, de onde aprendeste tudo isto? E corrigem os filhos. Porquê? Porque, digamos, a má linguagem denota degradação moral. Degradação moral, e sabemos que as palavras são ferramentas poderosas para o bem como para o mal. E é normal que os pais se preocupem pelos filhos, mas os pais depois têm de dar um bom exemplo sempre, não é? E ter uma linguagem que seja sempre, que possa ser repetida pelas crianças que são propensas ao mimetismo, como dizer, que tendem a repetir o que ouvem dos maiores. Se ouvem boas palavras, vão acostumar-se, habituar-se a falar bem. Se estão a ouvir mais palavras, expressões violentas, fora de sítio, bom, habituam-se também a esta linguagem.
Então não há nenhum caso que mereça ou seja adequado para dizer, pensar, termos expressões ordinárias. Somos filhos de Deus e devemos manifestar-nos sempre e comportar-nos como tal. E devemos esforçar-nos por usar o nosso discurso de uma forma que manifeste a nossa condição de filhos de Deus. A graça de Deus é que nos ensina, diz São Paulo a Tito, a renunciar à impiedade e às paixões mundanas e a vivermos de maneira sensata, justa e piedosa nesta era presente. E diz então a São Tito, a São Paulo a Tito, faz-te a ti mesmo um modelo de boas obras em tudo, na pureza da doutrina, na dignidade, na palavra sã, irrepreensível, para que os nossos adversários sejam confundidos, não tendo mal algum a dizer de nós. Então esta graça é que temos de pedir a Nossa Senhora, pedir esta graça de não juntar, como diz São Tiago na sua epístola, diz uma fonte, porventura uma fonte, lança pela mesma bica água doce e amargosa. Uma fonte de água salgada não pode dar água doce. Então, que Nossa Senhora nos ensina sempre a usar corretamente da nossa linguagem, imitando o nosso Senhor, claro. Nosso Senhor só tinha palavras da vida eterna, não sabia ter outras palavras. Qualquer conversa com Nosso Senhor levava virtude. Qualquer, sobre o que fosse, Nosso Senhor sempre animava a alma a ascender, a subir, no caminho da virtude. E já podemos imaginar a elevação, a seriedade, a doçura das conversas da Sagrada Família na Casa de Nazaré. Isto é que nós temos de imitar. Então, que Nossa Senhora nos ajude a transformar também a nossa linguagem, pela graça de Nosso Senhor, sim, para que esta graça encontre em nossos lábios, digamos, sabedoria e gentileza. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.